Quando eu moro, Marinho, ampio o caminho de aí. Ai, piriri. E o povo que é a pó, e o povo e o já, e todos os povos que estão aqui presentes, nós temos que juntar e nos unir contra Belo Monte, porque é a nossa casa, é a nossa vida que está em jogo. Se Belo Monte acontecer, todos nós seremos extintos. É o que eles querem. Mas já está a ponto de começar. Os hotéis já estão todos fechados. A Norte Energia fechou todos os hotéis de Altamira. Alugou as caminhonetes. O cimento já está chegando na região. Os trabalhadores já estão sendo contratados. Então, assim que essa chuva parar, eles vão começar as obras nos canteiros de obra. Nós indígenas, nós temos que combater isso, nós temos que falar sempre não, não, não. Vai me ala me mumar e claro que a minha tem prome, e há muito óbvio que a minha tem prome, olha. É bastante interessante você observar o processo de licenciamento ambiental, né? Porque ele é feito numa total falta de transparência, né? E participação da sociedade civil. Dingo Viva! Os indígenas solicitaram uma série de reuniões diversas vezes. Fomos a Brasília em fevereiro entregar uma petição. A gente conseguiu, com a ajuda de diversas organizações nacionais e internacionais, arrecadar mais de 600 mil assinaturas contra Belo Monte. Fomos com representantes indígenas de toda a bacia do Xingu entregar para a presidente Dilma. Não fomos recebidos por ela. Se ela estiver aí, eu posso até procurar ver. Não sei nem se ela está em Brasília hoje. A bandeira indica que ela está aí, ó. Olha para a bandeira, não olha para mim, não. Olha lá para a bandeira. Bom, aqui está certo. Né? E em momento nenhum a gente consegue ter acesso a representantes do governo, né? Então é um governo totalmente autoritário e que quer, com esse projeto do PAC, devastar, exterminar, destruir a Amazônia e seus povos. Eu acho que a gente não pode deixar para fazer, porque se nós, criança, essa pessoa que está nascendo de lá para cá, vai precisar de alguma coisa. Era nosso mercado aquele lá que o governo tem que ver. Era o rio, é nosso mercado, aonde nós pega alguma coisa para sustentar nossas crianças. A água não é importante só para a gente, é importante para a terra, para equilibrar nosso ambiente. Ele equilibra, a água é importante, a água é a vida da gente. E esse rio é precioso para nós, que aqui que é a nossa vida, nós não precisamos de nada mais, além do que ter esse rio intacto, esse rio do jeito que ele está. Sentido, minha gente, muitos impactos já causados pelo homem branco, muitos impactos negativos. Nosso rio já não é mais aquele de antigamente, já tem muitas impurezas, já tem muito desmatamento acontecendo e nós estamos perdendo a nossa vida, porque a água para nós ela é vida. O governo do Brasil, eles querem fazer coisa ruim no nosso rio, fazer coisa ruim nos nossos
a aldeia. É uma tristeza muito grande que vem até a gente, porque eu não estou pensando em mim, estou pensando nos meus filhos, meus netos, geração a geração. Isso a gente fica preocupado daqui uns dias, como que vai ficar? Guilherme, Rânio, Guilherme, Novo, Tuiné, Cum, Ni, Arecuté, Aben, Col, Caben, Giria, Cam, Aben, Col, Caben, Alenho, Ané, Tania. Menina, One, Caben, Lara, Caben, Pujinale, Nate, Piam, Necam, Caben, Pujinale.